Uma nova variante da Covid-19 vem ganhando destaque em todo o país. O sistema de saúde de alguns estados estão em colapso já por conta da rápida transmissão desse vírus. Especialistas acreditam que a nova cepa já circula, inclusive aqui em Três Lagoas, que inclusive já tem casos notificados. Na semana passada, o primeiro caso de infecção pela nova cepa do coronavírus foi confirmado em Mato Grosso do Sul. 40 testes com a suspeita da variante foram coletados e enviados aos laboratórios parceiros para análise. Segundo este médico, duas pessoas apresentaram a suspeita da nova cepa em Três Lagoas. O primeiro caso refere-se a uma mulher que precisou ficar internada após retornar de uma viagem a Rondônia. Depois, o irmão dela é quem teve os sintomas. Os casos suspeitos estão sendo investigados, mas provavelmente a gente tem circulando, sim, é questão de tempo para essa nova variante ser a predominante no Brasil inteiro. O estado de Rondônia já tem 6 casos confirmados da nova cepa do coronavírus. E a saúde enfrenta um colapso. Especialistas associam a crise no sistema de saúde à nova variante por lá. Além disso, a proximidade com o Amazonas também pode ter impactado. Por aqui, a nova variante já circula. A Secretaria Estadual de Saúde informou que 40 amostras de controle de qualidade foram encaminhadas para análise de sequenciamento genético do laboratório da Fundação Ezequiel Dias, em Belo Horizonte. É justamente por conta da rápida transmissão que a nova cepa gera alerta às autoridades sanitárias. Segundo a diretora de Atenção Básica em Saúde de Três Lagoas, o município se mantém vigilante no combate à pandemia. O município mantém a vigilância para a circulação dessa nova cepa no nosso município ou não. Até o momento não existe nada comprovado nesse município. E a orientação é a mesma. De maneira possível, evitar aglomeração, evitar a locomoção desnecessária, né? Se precisou sair, se está em contato com outras pessoas, manter o uso da máscara, manter o distanciamento social, manter a higienização contínua com álcool gel. É muito importante lembrar a população que nós estamos há mais de um ano no período de pandemia. É cansativo, esses cuidados, eles são cansativos, eles parecem rotineiros e acabam entrando numa fase de descuidado, mas a gente tem que entender que estamos num cenário que, apesar da pandemia estar há um ano ativa, é um cenário novo, né? Essa gravidade, esse aumento de maneira nacional, né? Então, a gente tem que manter aqueles cuidados que foram orientados desde o início do ano passado.